Amigos, eu vim para lembrar que nesse sábado nós teremos, no dia 8 de junho, né, em Baixa Grande, será na Câmara dos Vereadores de Baixa Grande, um curso de 10 horas aula durante o sábado todo sobre o autismo. E esse curso já está baseado, obviamente, nos resultados que várias pessoas conseguiram verificar lá em São Paulo, no Congresso Internacional do Autismo. Então, são muitas informações importantes, novas, para poder tranquilizar um pouco as famílias dos autistas, mostrar um caminho menos duro, menos doloroso do que esse que as famílias estão seguindo, mostrar que há opções. Então, na realidade, nós precisamos todos, terapeutas, famílias, professores, etc., sabermos, tomarmos conhecimento das opções existentes para o acompanhamento, o desenvolvimento dos nossos filhos com qualquer tipo de deficiência, com qualquer tipo de transtorno, com qualquer tipo de síndrome. Não vamos ficar simplesmente apavorados. Então, quem tem filho autista, quem é professor de autista, quem tem amigos com filhos autistas, aproveitem para se inscrever. Ainda dá tempo de se inscrever lá em Baixa Grande, será nesse sábado. A inscrição é com Lene Cerqueira, nesse telefone que está aí. 759-9965-0459, será na Câmara de Vereadores de Baixa Grande, e nós estaremos então desde 8 horas da manhã, o sábado inteiro, vendo isso, conversando sobre esse assunto. Quem tiver em qualquer uma das cidades próximas, aproveite para se inscrever. Se tiver na cidade próxima, pode um grupo alugar uma van e ir de manhã cedo, voltar no final da tarde. O curso começa às 8 horas, tá? E aguardo todos vocês para nós podermos realmente dar continuidade à nossa muito importante luta para salvar as crianças autistas da exclusão social que elas estão tendo. Aguardo todos vocês em Baixa Grande nesse sábado. Inscrevam-se. Aí está o telefone de Lene Cerqueira para inscrição. Um forte abraço a todos vocês e até esse sábado, dia 8, em Baixa Grande.